Noi attendiamo il bambino Gesù che nasce. O Papa Bento XVI acendeu na noite desta segunda-feira uma vela da janela do apartamento dele no Vaticano. O ato representa a luz do Natal. Ele foi em homenagem ao presépio inaugurado na Praça de São Pedro, a poucas horas da missa solene.